Con quatro concorrenza estadual, Bernardina, Stender, União da Vitória, Paraná. Regenciado, maestro Robson Santos. Coreografia, Sandra Correia. Baliza, Daniele Alves Pereira. Primeira peça, King of the King. Vai para a Valença, amigo. Vai para a Valença. Atenção, por gentileza, os componentes da Taubaté, o ônibus já está despartida. Atenção, por gentileza, os integrantes da Taubaté. Thank you.
Obrigado.